Hoje, em Gotham em um minuto, falaremos de uma figura proeminente e controversa. Oswald Cobblepot. O mais famoso, ou quem sabe famigerado, membro da família Cobblepot, Oswald Cobblepot, entrou no mercado ainda muito jovem. Atualmente, ele... Interceptei uma ligação urgente dos laboratórios Star. Parece diferente da ordem noturna de sempre. Fazem muitas experiências perigosas naquele lugar, né? Eu vou lá agora. Quando os bandidos vêm até você. Vacilou agora. Mais? Beleza. Thank you.
precisa se preocupar. Aqui tem um soco pra todo mundo. Valeu pela malhação. Você nunca vai ser páreo pra mim. Parece um depósito antigo do Batman. Deve ter um jeito de abrir. Asa noturna identificado.
comunicação. Volte ao primeiro emissor. Asa noturna admitido. Usuário aprovado. Local do depósito transmitido ao aparelho de RA. Aí, Alfred, a gente encontrou uma espécie de cofre do Batman na cidade. Sabe de alguma coisa? Tinha muita coisa boa guardada lá. Você sabe que Mestre Bruce gostava de ter um plano B. Os suprimentos desses compartimentos o poupavam da viagem até a Batcaverna. Acredito que se você procurar bem, vai achar outros desses por Gotham. Perfeito. Vou ficar atento nisso. Traz de maneira. Registro BT-01. Alfred me incentivou a criar um registro pessoal. É algo que parece não ter sentido quando há tantas outras coisas a fazer. Mas ele nunca me pede nada, então... Faz um ano que voltei a Gotham. Sempre houve uma certa escuridão nessa cidade. Era algo subliminar, mas agora está exposto. A polícia ignora a violência e abraça a corrupção. Alguém tem que fazer alguma coisa. Senti que o Batman era necessário. Após um ano, isso ficou óbvio. Ele é o único que fala a língua que os inimigos de Gotham entendem. Violência e medo. Ele funciona. Eu comecei a controlar o caos. No entanto, preciso tomar cuidado. O Batman é uma faca de dois gumes. Preciso evitar que ele vá longe demais. Ou vai se tornar um deles. Isso não pode acontecer. Batman não mata criminosos. Ele precisava estar acima disso. Alfred diz que se render a seus impulsos violentos é fácil. Mas para controlá-los, é preciso... Acho que o Batman não usaria uma entrada tão óbvia. Tem alguém aí? Ah,
hora de dormir. E tá trancada. Essa porta é de sândalo, feita sob encomenda. Vai ser uma bela bosta consertar. Tenho perguntas. Fala o que sabe, eu vou embora. Sorria. Um vídeo viral de você atacando o cidadão reformado seria péssimo pra você agora. Reformado? Sei. Só acredito vendo. É estranho você ter cumprido a pena, ao contrário dos seus amigos. Alguém fez o dever de casa. Quem tá ajudando o pessoal a sair da cadeia? Se quiser mesmo se meter nessa conspiração, é melhor saber que depois não vai ter volta. Só me diz o que eu preciso saber. Vou te explicar direitinho. O morcego se foi. E você é perda de tempo. Vaza. Show! Campanário, nosso colega Cobblepot não queria papo. Seja lá o que ele sabe, não vai falar. Certo, volte ao campanário. Vamos nos reunir. Boa. Vejo você aí. Vai precisar. Pus informações novas no quadro. Hoje, em Gotham, em um minuto, falaremos de uma figura proeminente e controversa. Oswald Cobblepot. O mais famoso, ou quem sabe famigerado, membro da família Cobblepot, Oswald Cobblepot, entrou no mercado ainda muito jovem. Atualmente,
Atualmente, ele pode ser visto recebendo os clientes pessoalmente em seu clube Iceberg. Mas foi apenas alguns anos depois que Cobblepot ficou conhecido como Penguin, um gangster notório condenado por inúmeros crimes financeiros e violentos. Cobblepot reforça que mudou de vida depois de cumprir sua pena e que os únicos pinguins de Gotham agora são os clientes de Smoking no Clube Iceberg. Aqui é Nur Rashid para GCN. O Pinguim não conta nada. Meu nome não tem o mesmo peso aqui que tem lá em Bloodhaven. Por incrível que pareça, o Batman também passava por essas dificuldades no começo da carreira. Então, por um tempo, ele focou em outras partes da cidade. Conforme a fama crescia, as pessoas se revelavam mais dispostas a cooperar. A cidade? A gente ficou tão focado no último caso do Batman que não prestou atenção no resto de Gotham. Gotham pode não saber que o Batman se foi, mas sente a ausência dele. Teve um aumento notável em crimes de gangues. Além dos negócios do Pinguim em si. Talvez se a gente fizer uma visitinha, resolver outros crimes, ele queira falar. Também temos mensagens de Lucius Fox e da detetive Montoya. Eles podem ajudar. Valeu, Alfred. Vai ser difícil seguir os passos do Batman. Você nunca teve medo de palco. Mensagem criptografada da Foxteca. É o Lucius. Desculpa, eu sumi depois do funeral. E só agora percebi que esqueci de mandar flores. Se algum dia você estiver por perto, dá uma passada aqui. Aí eu as entrego pessoalmente. Lucius Fox quer nos dar flores? Ele conhece o conceito de delivery? Conhecendo Lucius, ele deve ter algo bem mais útil para nós. Quando chegar à Foxteca, vá direto ao telhado.
A polícia investiga o envolvimento de um dos mais notórios criminosos de Gotham após uma rebelião em Blackgate. Arlequina, uma ex-psiquiatra que virou criminosa e frequente rival do Batman, foi supostamente vista em Blackgate durante a rebelião, apesar de não ser detenta do local. De acordo com fontes de dentro de Blackgate, a Arlequina tem usado uma cela da prisão como base de operações, com a ajuda de aliados infiltrados entre os guardas do local. Asa Noturna reconhecida. Aí sim. Validação. Volte ao primeiro emissor.
asa noturna de atiro. Registro BT-17. Muita coisa mudou desde que comecei com esses registros. Passei muito tempo pensando que o Batman tinha que agir sozinho, em segredo. Mas é impossível. Além do Alfred, há apenas duas pessoas no mundo que sabem a identidade do Batman. E só porque eu contei. E não me arrependo disso. Tim Gordon merece saber. Ele é o único policial de Gotham em quem confio. Aprendi muito com ele, em especial sobre o caminho até a justiça. Eu imaginava o Batman como vingança, mas o Dean me ajudou a pensar em algo maior. Nunca quis ser detetive, mas sou bom nisso, e ele me ajudou a melhorar. O que eu mais gosto no Dean é que ele não quer reconhecimento. Ele só quer fazer o que é certo. Lucius Fox me faz pensar no que certo significa. Quando pedi a ajuda dele com Batman, ele não quis se envolver. A justiça que é definida por um homem branco e rico não é justiça, ele disse. É uma cruz. Vai partir pra parada. Se preparem. K.O. Atrevidinho esse herói, né? Quebra aí!
Você já era. Asa noturna reconhecida. Identidade confirmada. Localização do depósito enviada ao aparelho de RA. Tente novamente. Isso que eu queria. Asa noturna identificado. Volte ao primeiro emissor.
verificação. Repita a sequência. Asa noturna adiantando. Do depósito adicionado ao aparelho de RA. Os reguladores estão nos laboratórios Star. O prédio tá fechado, mas andam fazendo manutenção, será? Isso explica como entraram. Melhor eu ver se acho uma abertura. Campanário, tô nos laboratórios Star. Eu aviso o que descobri. Acelera, a coisa tá complicada para aqueles cientistas. O cliente acertou. Os servidores são muito ansiosos. Queria que tivesse mais tempo. Tem sinal de confusão aí fora? Tudo tranquilo. Não agora! A segurança ainda está ativa. Parece que os reguladores mexeram no sistema para atacar todo mundo sem o equipamento deles. Ou seja, eles vão mirar em você. Toma cuidado. Como tá indo? Tem vários petabytes em cada arranjo e a nossa banda tá bugada. Pega o que conseguir. Estão roubando dados pra caramba aqui. Não!
Eles fecham a porta e eu acho uma janela. Olha aí as ventoinhas. Elas resfriam os servidores. Estamos copiando muitos dados. Está superaquecendo. Melhor ficar mesmo. E se acharem a gente? Essa torre não é pra isso. Poderoso esquivão. É a sala de segurança. Talvez eu consiga entrar e descobrir quem é o cliente misterioso. Vai um cochilo aí? Tá de olho nas câmeras de segurança? Por quê? O lugar tá fechado. Bom, todo mundo aqui tem uma função e a sua é vigiar. E foi.
Senhor Frio? Quando ele ficou amigo dos reguladores? Pensei que ele tinha sossegado. Droga. Você tem que detê-los antes que eles consigam o objetivo. Não estão respondendo, mas eu é que não vou descer isso tudo só pra pegar eles cochilando. É, eu me lembro da última vez. Vou lá conferir. Olha essa aqui. Terminar com eles? Sei lá. Ele que decide. Bem, se ele quiser, então é bom a gente ganhar o jogo. Gelo. Pelo menos é fácil rastrear o Sr. Frio. É criogel. O traje dele deve estar vazando. Aí, nerds, saca só esse equipamento. Apresentando o Mira Pompo e o maravilhoso Papa. Com esses drones vai começar uma nova geração de dor via controle remoto. Então, pra achar o Sr. Frio, é só seguir o gelo. Trabalhando a essa hora. Isso pode ser tão bom!
reparo desse lugar vai sair uma nota depois de tudo isso. O que foi isso? Agora é você, Sr. Frio. O Sr. Frio deve estar pra cima de onde você tá. Só lembra de pegar tudo ligado ao recurso que a equipe Sigma tá capturando. Claro! A gente não veio pra roubar a placa de vídeo. Prontinho. E... dormiu. Isso é uma porta, não uma prova de astrofísica. E olha que eu cursei engenharia aeroespacial. É, e se formou raspando. Então para de papo, me deixa trabalhar. Quieto. Onde é que estão os cientistas? Sabia que um dos protegidos dele apareceria. Más notícias. Impedi que seus colegas roubassem a Liga de Estrela Anã. O que meus associados querem não me diz respeito. Eu consegui o que queria. Você matou gente, Sr. Frio! O que você quer aqui, afinal? Meu tempo é precioso. Não vou mais gastar ele conversando com você. Sistema Halo comprometido. Evacuem a área. Tô ficando sem ar. Me ajuda! Tô sem ar!
melhor acabar com esses primeiro. Laboratório bem trancado. Eu vou dar um jeito. Deve ter um jeito de girar a arma. Cientistas. Melhor acabar com esses primeiro. Laboratório bem trancado. Eu vou dar um jeito. Deve ter um jeito de girar a arma. Melhor ficar no chão, viu? Thank you.
Isso aqui deve conseguir dar um jeito na porta. Vamos tentar. E acabou. Você resolvia no socão. Come on.
foi? Vai ter uma surpresinha chocante! Só que você não passa, não! Relaxa aí, tá de boa. Trabalha com Batman, né? Nos falamos mais cedo. Que bom que você apareceu. Pensou rápido, pedindo ajuda. Ele roubou todo o criogel. É o bastante pra drenar a energia térmica de Gotham. Sei lá, umas 3 vezes. Isso pode congelar a cidade toda. Não esquenta, não vamos deixar rolar. Faz um favor, quando o DPGC aparecer, conta pra eles o que me contou. Certo. Obrigada, de novo. Thank you.
Acha a vida no crime valeu a pena? Deu ruim. Que bom, sem ferimentos. Desta vez. O Dr. Victor Freeze, que ficou conhecido como supervilão Senhor Frio, assumiu a autoria da invasão ousada aos laboratórios Star de Gotham. A polícia diz que o Senhor Frio aliou-se ao... A gente tem que achar o Criogel. E dá um jeito no Senhor Frio. Ele matou o cientista. Só de sacanagem. E aí? Ele fugiu! Ele disse que foi culpa do Batman. Bruce prometeu que ia curar a sua doença. Em troca, o Senhor Frio devia ficar quieto. Mas depois que o Bruce se foi, ele voltou ao jogo. E aí, Jim? A julgar pela lista de itens roubados, parece que ele quer aprimorar o seu exotraje. E isso é só o começo. Ele também baixou os dados dos últimos 10 anos de balões meteorológicos. Vamos pra rua impedir o Senhor Frio antes que ele mate mais alguém. Calma, Tigrão. Vamos pegar ele. Já chega de treino por hoje.
Ajustei o bate-computador para buscar altas concentrações de criogel pela cidade. Vamos ficar de olho nos capangas do Sr. Frio. Vai ser bem fácil, já que ele dá uma arma criogênica para todo mundo.